Olá, feliz dia! Uma nova forma de ver a vida mais alegre e iluminada se apresenta diante dos seus olhos. É a luz de mais um programa Aceite Amanhã, que leva até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Ah, que coisa boa! Muito obrigada pela sua companhia, viu? E em sua palestra de hoje, a retórica irrepreensível do preletor Fernando Antônio Mendes Marques aborda um assunto delicado e importante. O tema é: quando meus pais não me entendem, o que fazer? No momento Meio Ambiente, vamos saber como podemos ajudar na preservação ambiental até a hora de fazer compras. Já está à disposição do público o calendário de parede Palavras de Luz 2013 da Seicho Onoye. A consagrada publicação, também conhecida como Preceito Diário, há 4 décadas faz sucesso nas recepções de empresas, consultórios, escritórios e milhares de residências de todo o Brasil. Com mensagens iluminadoras e belas ilustrações para cada dia do mês, o calendário já virou tradição por ajudar as pessoas a começarem o dia de alto astral e com pensamento positivo. Acesse www.sni.org.br/livraria-virtual e veja como encomendar as Palavras de Luz 2013, que também são um ótimo presente para seus amigos e familiares. Vale lembrar que, efetuando o pedido via internet, você recebe a encomenda na porta de sua casa. Você também pode fazer o pedido ligando para 0800-770-2600 de telefone fixo ou de celular, para 0 operadora 11 5014 2209, conforme os horários de atendimento de nossa central. Palavras de Luz 2013 da Seicho Onoye. A felicidade ao alcance de suas mãos. Levamos ao ar nos últimos anos mensagens que salvaram vidas. Suicídios deixaram de ocorrer, pessoas sem mobilidade se levantaram de seus leitos, vícios foram deixados para trás, entre outras tantas graças. Por isso, mergulhamos em nossos arquivos para reprisar alguns dos quadros mais tocantes do nosso programa. Acompanhe o quadro Reviver. Meus amigos, boa tarde. Obrigado. Só deixando claro que sou casado, então não tem. Meus amigos, boa tarde. Muito obrigado a todos. Quando meus pais não me entendem. Esse é o tema que nós iremos estar discorrendo. O dia vai ser estudado buscando amor dos pais para o seu caminho com o Sumoto. Quando se fala de quando meus pais não me entendem, eu lembro da minha época de adolescente, que eu também sempre dizia para minha mãe: mãe, a senhora não me entende, né? Não entende quais são os meus objetivos, não entende quais são os meus ideais. Eu tinha 18 anos e eu sempre dizia para minha mãe: não quero mais estudar, não quero trabalhar, eu quero jogar futebol, namorar bastante e curtir a vida. Eu não sei porque ela insistia tanto em me mostrar o contrário. E naquela época eu sempre olhava para ele e dizia: mas será que é tão difícil entender os meus objetivos? É o que acontece muitas vezes com os filhos, quando se fala de quando os meus pais não me entendem, ou quando levantamos a bandeira que se diz: os meus pais não me entendem. Para que possamos até entender melhor, em um reino, o rei perdeu os seus pais aos 70 anos de idade. E ele, como rei, decidiu que a partir daquela data ninguém mais poderia ter pais com mais de 70 anos, já que ele perdeu os dele aos 70. A lei diria: todos os pais, ao completarem 70 anos, serão conduzidos a uma floresta e lá abandonados. Caso retornem, a família será presa. Nesse reino, tinha um jovem, filho único, não tinha mais pai, e a mãe dele estava para completar, cravado, 70 anos de idade. Ele teria que cumprir a lei, caso contrário, sofreria consequências. Na véspera do aniversário da mãe, ele disse para a mãe: mãe, amanhã podemos fazer um passeio? Ele não teria coragem de dizer que iria abandonar a mãe na floresta. E a mãe disse para ele: tá, filho, poderemos ir.
No outro dia, com o coração partido, ele adentrou a floresta e andou quase todo o dia com a sua mãe. E ao final da tarde, ele teve que fazer o que mais doía no seu coração, que seria abandonar sua mãe no meio da floresta para ser devorada pelos animais. Ele deu um beijo na testa da mãe e disse: mãe, eu estou apertado, vou ali e volto logo. Ela sentou e disse: tá bom, filho, mamãe espera. E lá saiu aquele jovem com o coração cheio de tristeza por abandonar sua mãe. Ele andou 500 metros e percebeu, no caminho de volta, um galho quebrado. Andou mais 200, outro galho quebrado, mais 200, mais um galho quebrado. E ele percebeu que a mãe dele tinha feito uma trilha. Ela sabia que iria ser abandonada, por isso quebrou galhos de 200 em 200 metros para que ela voltasse. E aquele sentimento de perda se transformou em mágoa, porque a lei dizia: se os pais voltarem, a família irá sofrer as consequências. E ele percebeu que se ela voltasse, ele iria sofrer as consequências. E rapidamente ele voltou em direção à mãe com o coração partido, magoado, chateado, e encontrou a mãe na mesma posição, sentada. E ele disse: mãe, por que você fez isso, mãe? Ela levantou a cabeça e disse: filho, mas isso o quê? Mas mãe, a senhora não sabe que se a senhora voltar, eu irei sofrer as consequências? Por que a senhora fez uma trilha para voltar se eu posso sofrer? Ela olhou para ele com um grande sorriso no rosto e disse: filho, mamãe, sim, fez uma trilha, mas não foi para que eu voltasse. Foi para que quando você voltasse, você não se perdesse. Muitas vezes, quando se fala de meus pais não me entendem, não percebemos, mas os nossos pais estão criando trilhas em nossas vidas, mas muitas vezes insistimos em dizer: se me entendesse, poderia perceber por que eu estou indo nessa direção. Eu lembro quando minha mãe dizia: mas filho, você precisa trabalhar. E naquela minha idade de 19 anos, eu achava que trabalhar, para quê? Se eu teria a minha mãe. Mas ela sabia que não estaria presente sempre na minha vida. Do mesmo modo acontece conosco, nas palavras dos nossos pais. Às vezes, uma palavra mais dura, um tapa, um gesto, ou a indiferença de se fechar. E nós nos colocamos numa posição de vítimas, onde se meus pais se esforçassem um pouco mais para nos entender, a vida seria melhor lá em casa. É como diz o mestre, tem pais que olham para o seu filho e dizem: meu filho é um príncipe, mas ele age como um sapo. Irei tratar o meu filho como um príncipe quando ele agir como um príncipe. E o filho, na outra posição, olha para o pai e pensa: eu sou um príncipe, mas meu pai me trata como um sapo. Eu irei agir como príncipe quando ele me tratar como príncipe. E aí se instala dentro do nosso próprio lar algo chamado harmonia. Queremos algo chamado felicidade em nossa vida. Queremos a prosperidade e que ela venha em abundância, né? Mas muitas vezes somos incapazes de amar aqueles que estão bem mais próximos de nós, que são os nossos próprios pais. Como diz o doutor, o professor Camino Kusumoto, nesse livro, ele diz assim: amar os pais é amar a própria vida. Se você busca algo chamado felicidade, que tal começar a espalhar essa felicidade por aquele que está bem próximo de você? Nós conseguimos amar os próximos distantes, mas não percebemos que muitas vezes somos incapazes de amar os próximos mais próximos. Como todos sabem, aqui nós temos dois filhos. Tem um filho de 9 anos e um de 2,5. Eu aprendo muito com o de 9 anos, né? O Fernando. 2 anos atrás, eu virei para ele, porque de vez em quando eu erro, e erro bastante na educação dos meus filhos. Eu virei para ele e disse: filho, papai quer conversar com você, porque papai percebe que precisa mudar em algumas coisas e papai erra, né? Então eu queria sentar com você e que você me dissesse
onde você acha que o papai poderia melhorar? Ele olhou para mim e disse, tá bom, pai, vamos conversar. Sentamos, ele olhou para mim e disse, pai, você é um pai maravilhoso. Quando ele começou a passar vaselina, eu fiquei preocupado. Você é um pai maravilhoso. Eu disse, tá, o que mais? Ele virou e disse, mas só tem duas coisas que eu gostaria de te pedir, que quando você faz eu fico muito triste. Aí encheu os olhos de lágrimas. E ele não precisava falar mais nada, porque eu já estava me sentindo muito culpado. Eu disse, tá bom, filho, o que é? Ele virou e disse, de vez em quando, pai, você grita comigo. Eu não consigo entender por que você grita se eu estou ao seu lado. Se você falar baixo, eu vou ouvir. Uhum. É verdade, né, filho? Papai grita. Aí eu lembrei que o que mais me magoava na minha adolescência é quando a minha mãe gritava comigo, né? Quando ela gritava, eu olhava para ele e dizia, minha mãe não me ama, porque se me amasse, eu iria gritar desse jeito. E aquilo que eu mais criticava na minha mãe, a vida está me dando a oportunidade para que eu faça de maneira errada o mesmo com o meu filho. Eu olhei para ele e disse, tá bom, filho. E qual é a segunda coisa? Ele virou e disse, pai, ele tinha 7 anos. Você nunca me bateu. Nunca me deu uma chinelada. Nunca me bateu com cinto. Mas de vez em quando eu faço alguma coisa errada, você levanta o braço e faz, vai me dar um tapa. Eu só gostaria de te dizer, pai, que entre levar um tapa e a ameaça de um tapa, dói bem mais levantar o braço e não bater do que bater. Com lágrimas nos olhos, ele me falou essas duas coisas. Eu fiquei reflexionando sobre a minha postura como pai, mas a minha postura como filho também. Eu olhei para ele e disse, papai, vai se esforçar para ser um pai melhor, tá, meu filho? Perdoe, papai, e buscarei ser melhor. Ele olhou para mim, deu um sorriso e disse, eu acho bom. Ele é bem espirituoso. Eu acho bom. Às vezes, quando se fala de não entender os nossos pais, nós queremos receber amor dos nossos pais. Queremos receber. Só que muitas vezes exigimos receber algo que os nossos pais não receberam. Exigimos receber algo que os nossos pais não receberam. Gostaríamos de ouvir do nosso pai, pai, filho, eu te amo. Mas muitas vezes somos incapazes de sentar com os nossos pais e perguntar se ele ouviu alguma vez do seu pai e da sua mãe, eu te amo. Nós gostaríamos de receber um carinho, um abraço, mas muitas vezes somos incapazes de perguntar para os nossos pais se ele recebeu um carinho e um abraço do pai dele. Você que está em casa, gostaria de receber o eu te amo, mas já acertou com seu pai para perguntar se ele recebeu do seu pai, do seu avô, que é o pai dele, um eu te amo? Nós queremos receber, e quando não recebemos, partimos para o princípio de que não somos entendidos pelos nossos pais, ou que eles não nos compreendem. Nesse mesmo livro, Sou Camino Kusumoto nos diz assim, mesmo que você mude de lugar, se você não mudar a sua atitude mental, a desarmonia continuará existindo em sua vida. Não adianta querer fugir de casa, não adianta criar amizades e depositar toda a confiança na amizade fora do lar para se afastar dos seus pais, não adianta casar pensando em fugir dos pais, porque se a atitude mental não mudar, a desarmonia vai continuar na sua vida. A falta de prosperidade vai continuar. A metade da alma pode não aparecer porque existe mágoas e ressentimento em relação aos pais. Eu acho interessante em nossa vida. Dizem que quando somos crianças, estamos adquirindo conhecimentos para que possamos nos tornar, no futuro, pessoas mais cultas, mais inteligentes. Mas não sei se você já parou para analisar que quando se fala do amor, nem sempre o processo é o mesmo. Nem sempre crescemos e passamos a manifestar mais amor. Seminário de juvenis, nesta academia em janeiro deste ano, um juvenil de 12 anos de idade virou para mim e disse, tio, eu vim para o seminário, mas meu pai não queria me pagar.
E olha só, que folgado, não queria pagar e eu vim para o seminário. Eu passo 6 meses esperando o seminário juvenil e ele virou para mim e disse: suas notas não estão boas na escola, não vou pagar o seminário. Briguei com ele, briguei com minha mãe, chorei, fiz um barulho. E ele pagou e eu vim para o seminário. Ele achou que ia dar os parabéns a ele, né? Eu olhei para ele e disse: você brigou? Sim. Pois hoje, durante o dia, você vai fazer a oração do perdão, pedir perdão ao seu pai por você não entender o amor dele. E durante o dia, pega o telefone, ligue para o seu pai, peça perdão por não entender o amor dele. E diga o quanto ele é importante para você. Ele disse: tá bom. 12 anos. Saiu. 5:30 da tarde, no horário da janta, me aparece um menino na minha frente e disse: tio, eu já fiz. Você já fez o quê? Eu já fiz o que o senhor falou. O senhor falou que era para fazer oração do perdão, ligar para meu pai, pedir perdão e dizer o quanto ela é importante. Já fiz isso, já liguei e tenho uma novidade para você. Quando eu falei para ele: eu te amo, ele chega, chorou. Ele tinha 12 anos. Quando se fala de amar os nossos pais, nós somos metidos a inteligentes. Quando alguém diz: perdoe, sabe o que a gente faz? Qual é a vantagem que eu levo? O que eu ganho? Será que ele merece? Só que dizem que quando crescemos ficamos mais inteligentes. Será que estamos ficando mais inteligentes? Ou será que estamos guardando amor no nosso coração? Que bom que aprendêssemos com as crianças, né? Se é para dizer eu te amo, diz na hora. Se é para perdoar, perdoa na hora, mas não fica guardando amor no coração. E com sala de não entender o amor dos nossos pais, esse dia eu estava conversando com uma amiga, a mãe dela encontrou um bilhetinho dentro das coisas dela, e nesse bilhete era um bilhete de uma pessoa que era noivo e estava dando azarada na filha dela. E aí a mãe olhou, não falou nada, depois pegou a filha assim e deu um aperto. Ô, esse fulano de tal aí está lhe procurando. Quem é? E aí depois ela me ligou para pegar uma orientação, porque ela estava revoltadíssima com a mãe. Como a mãe pode mexer nas coisas dela? Ou seja, a preocupação dela, ou o entendimento, não seria: a minha mãe está preocupada com a minha felicidade. E se alguém que já tem um compromisso e é noivo está se aproximando de mim, isso não pode ser bom para mim. A preocupação dela era: é um absurdo, Fernando, que a minha mãe mexa nas minhas coisas. Quando se fala de não entender, passa por aí. Nós nos colocamos muitas vezes na posição de vítimas. E é amor dos nossos pais a preocupação. Se preocupam ou falam muitas vezes duro porque amam. Eles não falam duro com o vizinho, com o filho do vizinho. Mas eles falam com cada um de nós porque somos filhos. E por amarem demais, há essa preocupação. Nem todos os pais sabem dizer eu te amo. Nem todos os pais sabem abraçar e beijar. Mas olha a oportunidade que a vida lhe deu. Você veio assistindo aí. E se você nunca recebeu do seu pai um abraço, você vai ensinar o seu pai a como se abraça? Você vai ensinar a sua mãe a dizer obrigado, que bom, você faz parte da minha vida? Diz assim na página... Perdão, não tenho o número da página. Mas diz assim no livro Buscando Amor dos Pais: só compreendemos o amor dos nossos pais quando nos tornamos pais. Isso para mim foi uma verdade. Eu era revoltadíssimo como filho, e quando os filhos nasceram, principalmente o primeiro, não foi uma nem duas vezes, mas às vezes eu ia na madrugada, entrava no quarto onde ele estava no berço, ficava olhando aquela criança lá de alguns meses, e não sei se você sabe, mas a criança recém-nascida, ele respira, e às vezes não consegue enxergar se está respirando ou não. E eu olhava para o meu filho: meu Deus, será que ele está respirando? E aí, pai fresco, eu chegava perto, tentava ouvir, não conseguia, colocava a mão na barriga e a barriga. Eu disse: ah, graças a Deus. Numa dessas vezes, na madrugada, eu percebi e lembrei. Meu pai fez a mesma coisa. A mesma coisa. Quando eu nasci. Ele ia na madrugada, ele me olhava, me observava e me desejava a maior felicidade do mundo. Que eu pudesse alcançar todos os meus objetivos. Mas não sei se você sabe, isso não só foi o meu pai que fez. O seu também fez. A sua mãe também fez. Quer ser feliz? Ama, mas não guarda amor no coração. Porque aprendemos na Seitunei, para ser feliz precisa amar hoje.
Não deixa para amanhã, porque amanhã pode ser tarde demais. Dizem que na Índia, em determinada região da Índia, tem... o pessoal de lá tem um hábito. Os filhos, no dia dos seus aniversários, não recebem presente dos seus pais. Eles compram presentes e dão para os seus pais uma forma de agradecer pela oportunidade que tiveram de nascer neste mundo. Eles dão o presente. E o melhor presente que você pode dar para o seu pai e para a sua mãe é você ser feliz. Mas ser feliz significa viver o agora. Se tem que dizer hoje eu te amo, para que dizer amanhã? Para que guardar amor no coração? Perguntaram para uma criança de 10 anos: filho, se você pudesse tirar 2 dias da semana, quais você tiraria? Se fosse para mim, baiano, segunda e terça, na lata. Mas na bucha. A criança virou e disse: eu tiraria o ontem e o amanhã e viveria o hoje. Por que não fazemos o mesmo na arte de demonstrar amor, na arte de fazer os nossos pais felizes? Nós ficamos lá como voluntário do 0800 da Setunei do Brasil. Eu moro do lado da sede central, acabo chegando 2:30, 3 horas da manhã em casa. Quando eu chego em casa, vou tomar banho, vou mexer nas panelas com fome, e aí a tendência natural é ir deitar 3 horas da manhã. Certo dia, estou eu lá, bonitinho, deitei às 3 da manhã, pegando no sono. De repente alguém bateu na porta. Tá, tá, tá. 3 batidas seguidas. Eu pensei, só pode ser o filho maior, porque o menor não saberia nem bater. Abri a porta, morrendo de sono, e de repente ele na minha frente, morrendo de sono, ele olhou para mim e disse: pai, pega um copo d'água para mim. Primeiro pensamento, sabe qual foi? Pegar pelo braço, levar na cozinha e dizer: geladeira, Fernando, Fernando, geladeira. Primeiro pensamento. Eu olhei para ele e disse: copo d'água, filho? Aí veio o pensamento do Filho de Deus: aproveita que a vida está lhe dando a oportunidade de pegar um copo de água para alguém que você ama. Vá e pegue. Eu virei para ele e disse: filho, aguenta lá na cama que papai vai pegar. Corri na cozinha, voltei com um copo d'água, e aí está ele sentado na cama. Eu dei o copo d'água para ele. Ele bebeu 2 dedos, me devolveu o resto, e mais um motivo para eu dizer: oh, mas você não queria água? Mas só eram 2 dedos. Eu olhei para ele e disse: meu filho, papai gostaria de agradecer agora, são 3:05 da manhã, pela oportunidade que você me deu de dar um copo de água para você às 3:05. Eu te amo. Ele estava deitando, quando ele ouviu, ele levantou, abriu o olho, olhou para mim e disse: pai, só você, pai, para pegar um copo de água para mim às 3:05 da manhã. Eu também te amo, pai. Boa noite. Quer ser feliz? Ame. Mas a frase diz assim: vencer ou perder não importa. O importante é participar. Algumas pessoas acreditam nisso. Só que a frase correta é: vencer ou perder não importa. Até quando você perde? Pergunte para alguém que chegou em segundo lugar se seria melhor chegar em primeiro. Pergunte para a mãe que perdeu seu filho com 8 meses de gravidez, não seria melhor ter o seu filho? O Brasil foi vice-campeão da Copa na França, né? Você gostaria de ser vice ou ser campeão? Vencer ou perder não importa. Até quando você perde? Então não espere a perda chegar para que você possa amar os seus pais. Ame, mas ame hoje, porque o momento é agora. Obrigado, felicidades. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seite Onoye, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seite Onoye, espaço infantil, onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos,
respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga a sua família para o Domingo da Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. No meio ambiente de hoje, vamos falar de um conceito que aos poucos ganha espaço na sociedade. Praticar a compra sustentável. O que vem a ser isso? É muito simples. Cada vez mais os empresários buscam fornecedores sustentáveis, ou seja, aqueles que minimizam impactos ambientais no processo de produção. Isso ocorre porque cresce a cada dia o número de consumidores mais exigentes com relação à origem ambientalmente correta daquilo que consomem. É o chamado consumidor verde. O que vem a ser um consumidor verde? Na tela. Prioriza serviços e produtos de empresas com responsabilidade socioambiental. Não compra, por exemplo, móveis de madeira sem selo de garantia de que não são fruto de extração ilegal. Procura consumir alimentos produzidos localmente, pois o transporte gera grande impacto ambiental. Conheça a política ambiental da Seichonoye do Brasil ao acessar o site www.sni.org.br/meioambiente. Proteção ambiental e a Seichonoye faz bem ao planeta, faz bem a você. O programa está acabando. Ah, que pena! Divulgue a quantos puder o que assistiu hoje, informando a hora e o canal que passa em sua região. O programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Está acabando aqui, mas continuamos aí os nossos contatos através das nossas redes oficiais da Seichonoye. Acesse o nosso site www.sni.org.br. Reflita aí. Quanta paz você perdeu apenas porque não parou por um instante para chamar por Deus. Recupere a serenidade de uma vez por todas acompanhando o nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. No mundo da imagem verdadeira criado por Deus, não existe nada que não seja bom. E está determinado que somente o que há de bom no mundo da imagem verdadeira se manifestará neste mundo fenomênico, a não ser que nós, homens, impeçamos a sua manifestação com pensamentos negativos e errôneos. É, foi maravilhoso estarmos juntos até agora. Um forte abraço, muito obrigado pela sua companhia. Tchau, tchau!